E quando o rolamento novo fica roncando, como é que a gente faz? A gente troca. Mas você não comprou um rolamento novo? Não foi na loja, no balcão da loja? O rolamento não é novo. Alguns vêm na caixa, outros não, mas você sabe que é novo, dá pra ver que é novo. Aí você coloca e o rolamento fica roncando. Novo, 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 sem ferrugem, sem nada. Como é que se explica isso? É o assunto desse vídeo de agora. Só para dar uma ilustrada, vamos ouvir suporte do motor conhecido como bandeja. Escute aí, ó. Dá para ouvir de novo? E é novo, esse rolamento é novo. Beleza. Vamos ver esse outro suporte do motor aqui. É outro rolamento, outra qualidade. Não ouviu nada, não foi? Por que será, gente, que isso acontece? A gente já sabe. Só que às vezes a gente quer economizar, né? E acaba vacilando. Esse rolamento não é tão bom quanto esse. Mas eu só tenho esse, quando é que eu vou usar e tal? Pois é. Esse é o assunto do vídeo de hoje. Quando o rolamento novo está fazendo barulho e a mecânica nova fica assim meio estragado, né? Que chato, pessoal, hein? Pois esse é o assunto, como eu falei. Então no comecinho do vídeo, vamos lá. Deixando logo aí o seu like, aqui se inscrevendo no canal, compartilhando ali o vídeo com o pessoal e deixando o sininho, porque agora, ó, vamos ao vídeo! Olá pessoal, eu sou o Marcílio Bruno e você está no canal Conserte Sua Lavadora by Marcílio Bruno. É isso aí, que assunto chato esse, hein? Acontecendo e você sem tempo de retornar na loja e também retornar na loja e trocar o rolamento. Caraca, bicho, enche o saco da gente. Vou repetir aqui, vamos lá. Começando do vídeo eu mostrei isso aqui pra vocês, ó. Muito bem, mecânica já toda montada. Quando você vai fazer os testes de validação, aí você tem aquela surpresa. Ah, se fosse assim toda vez, ó. Hein? Era bom demais, era não? Pois é. O que acontece aqui é o seguinte. Esse rolamento aqui, certo? É esse aqui, pessoal, ó. É esse rolamento aqui. Dá pra ler aí, ó. WHIRLPOOL. Whirlpool. Rolamento original, pessoal. Rolamento original. Só serve se for original? Sei não, vocês que vão dizer aí. Ok? Vocês que vão dizer. E como que a gente vai descobrir? A palavra é auscultar. Muito bem. Você vai ao médico, o médico põe o estetoscópio aqui nos ouvidos dele, né? Aí pega aquele aparelhinho, põe no seu peito e diga 33. Ali ele está ali auscultando. Muito bem. É o que a gente vai aprender a fazer hoje. Essa é a dica de hoje. Para a gente já no balcão da loja pegar o rolamento, seja ele qual for. E dizer assim, eu quero 10 desse aqui. Traga aí que eu vou testar tudinho. Quero todos na minha mão. Preço e qualidade, não é isso que a gente quer? Beleza. Presta bem atenção à dica. Eu vou mostrar para vocês agora, certo? Uma imagem de como é o nosso ouvido. Porque nós vamos precisar
do nosso ouvidômetro, certo? Ouvidômetro. Vamos lá. Você está vendo aqui o seu ouvido? Beleza. Tem uma parte aí do ouvido chamado trago ou tragos, certo? Depende da literatura. Vamos chamar de trago, na maioria das vezes é trago. Que é essa partezinha do ouvido aí, que quando você não quer ouvir, desde criança você fica brincando, nem escuta a zoada da mutuca, né? Brincando e brigando com a sua irmãzinha, com seu coleguinha, não é isso? Muito bem. É exatamente essa parte aí da sua orelha ou do seu pavilhão auricular que você vai usar para fazer esse teste, certo? Aí nós temos algumas outras partes conhecidas, como por exemplo o lóbulo, né? Onde o pessoal que é adepto aos brincos costuma furar para usar, né? Muito bem. Mas essa parte aí a gente não conhecia, né? O nome dela é trago ou tragos. Depende da versão que você está procurando aí, da literatura médica e anatomia. Beleza? Pegou esse esquema aí? Então é exatamente aí que você vai fazer o seu teste, certo? Lembra que quando você não queria ouvir, você colocava o dedinho ali, apertando aquela carnezinha ali para fechar a concha do seu ouvido? Você apertava, né? E fechava, né? A carnezinha ficava aqui, você apertava aqui, ó, puf, fechava aqui a carnezinha, fechava o seu ouvido, não era isso? Não quero ouvir não quero ouvir ninguém. Pronto, exatamente aí. Bora lá. Outra coisa que a gente vai precisar entender é os dedos da mão. Vamos lá. Dedo mínimo, anelar, médio, indicador e polegar, certo? Mínimo, anelar, médio, indicador e polegar. Se liga na dica. Vamos começar agora com esse rolamento aqui. É um rolamento conhecido como importado. Você vai fazer o seguinte: no polegar você vai colocar aqui, ó, desse jeito aqui, nesse osso aqui do polegar, certo? O seu dedo indicador vai segurar esse lado aqui, ó, da pista interna. O dedo médio, que é o dedo mal educado, vai segurar do outro lado da pista interna. E não pode ficar com essa dobra não. Tem que ficar tipo de salto alto aqui, ó. Peraí. Assim. E o dedo anelar, onde a gente coloca a aliança, o anel, dobrado. E o dedo mínimo também dobrado. A posição é essa aqui, pessoal, ó. Dá pra ver aí? Dá pra ver, né? Então, esse osso aqui você vai colocar lá no seu trago, no trago do ouvido, e vai fazer esse movimento aqui, ó. Toda a vibração entre a pista externa e a pista interna que as esferas estão provocando, essa parte aqui do dedo médio vai vibrar até essa ponta, e quando você colocar lá no trago do seu ouvido, assim, ó, fechando o ouvido e fazendo esse movimento aqui, ó, você vai sentir o ronco, que nesse momento aqui, ó, nós não estamos ouvindo, mas quando colocarmos aqui, a vibração vai passar aqui pelo osso do dedo aqui, ó, até chegar aqui, lá no trago do ouvido. Vai fazer o teste com esse. Esse aqui é o importado. Esse aqui tem ronco. Esse aqui, que é aqueles que às vezes a gente não dá muito valor, ele é muito silencioso. Vou repetir o movimento, pessoal. Coloca aqui, ó, em cima desse osso. Faça o teste aí. Enquanto eu estou mostrando o vídeo, vai pegar lá um rolamento. Esse dedo anelar fica assim, desse jeito, ó, anelar, ó, reto. O dedo indicador segurando na outra extremidade da pista interna. E esses outros dois aqui, o dedo anelar e o dedo mínimo, ficam dobrados. A gente vai usar apenas o dedo médio para colocar no ouvido aqui, ó, lá no trago do ouvido. Ok? Faz esse movimento aqui, ó. Então, fazendo esse teste, a gente vai chegar à seguinte conclusão. Testei todos esses aqui, certo? Esse aqui importado, ele faz barulho. Esse aqui também é importado, mas ele é o chinês que vem na lavadora, montado na... Esse aqui também é importado, faz barulho.
Esse aqui também vem na lavadora, é importado também, mas ele é muito silencioso. Deixa eu ver, esse aqui não vale porque é original, né? Agora, novidade, pessoal, não sei se vocês sabiam, esse aqui, ó, olha como é que eu leio aqui a marca, ó, só 3, certo? Eu leio a marca desse jeito, pessoal. Por que será, hein? Esse rolamento aqui, ó, azulzinho aqui, a caixinha azul e branco, só 3, é padrão silencioso, assim como o original. Se vocês quiserem essa dica, tá dada a dica aí. Pessoal, esse testezinho que eu falei para vocês é fácil. Se vocês exercitarem, certo? Vocês vão nunca mais comprar gato por lebre. Nunca mais serem enganados em balcão de loja. Que pena, né? Mas depois que eu aprendi a fazer esse esquema aí, eu pensei, vou ensinar para alguém. Vou repetir aqui para vocês, rapidinho. A posição é essa, pessoal. E olha o dedo médio lá, ó, retinho, tá vendo? Ó, o dedo médio aqui, ó, retinho. O indicador segura do outro lado da pista interna. O anelar e o mínimo ficam dobradinhos aqui, escondidinhos, certo? E ele aqui bem retinho aqui, ó. Essa parte aqui bem retinha, certo? Aí você coloca lá no trago do ouvido, certo? Encosta lá e faz esse movimento aqui, ó, girando a pista externa, ok? Então melhor dizendo, era a dica que eu queria trazer para vocês hoje. Como auscultar um rolamento antes de instalá-lo, porque depois que ele está dentro da estrutura, gastou dinheiro, gastou tempo, gastou paciência, certo? E não é bom pra gente, tá bom? Esse era o vídeo que eu queria trazer para vocês hoje, pessoal. Um abraço, sigam essa dica, exercitem, tá certo? Para alguns pode não parecer fácil, tem gente que vai acertar da primeira, certo? Não vamos dar culpa em mim não, hein? Se vocês errarem alguma coisa aí, voltem o vídeo, vejam bem direitinho, certo? Quem tem problema auditivo aí já não é com a gente, né? Mas vai dar certo, pessoal. Dá certo para mim, dá certo para um monte de gente, vai dar certo para vocês também. Um abração, até o próximo vídeo. Tchau!